gás, é fácil ter segurança com imagens em alta definição. Para você ter controle de tudo, até dos bons momentos. Olá, meus amigos, mais uma edição do Plantão Policial no ar neste mês de fevereiro, finalzinho de fevereiro, chegando. Você tem câmeras de vídeo monitoramento na sua residência? Tem. E a qualidade da gravação é boa? Não. Você já tentou recuperar essas imagens? Tente. Perceba que se a câmera não for de boa qualidade, o sistema de gravação também não, quando você for tentar ver as imagens, você não vai enxergar nada, apenas vultos. E isso você não quer, eu tenho certeza. Meu amigo, monitoramento de qualidade em alta definição e HD é em teu braço. Um bom preço, câmeras com garantia, porque muitas vezes o barato e duvidoso pode sair caro. Preço em conta, preço bom e qualidade é em teu braço. Inovação conectada à vida. E um acidente envolvendo a Polícia Militar aqui de Jaraguá do Sul foi registrado no início da tarde de hoje na BR-280 aqui em Jaraguá do Sul. A Polícia Militar seguia para fazer uma conversão naquele trevo que está sendo construído naquele local, naquela localidade, quando a viatura foi atingida por um caminhão que vinha em alta velocidade a princípio, até porque as marcas de frenagem mostram isso, e esse caminhão atingiu a viatura vindo a fazer com que ela capotasse e que fosse jogada às margens da via. Dois policiais que estavam dentro desta patrulha acabaram se ferindo, um com suspeita de fraturas pelo corpo, outro com um corte bastante profundo em um dos braços. Eles foram socorridos pelos bombeiros voluntários e pelo SAMU de Jaraguá do Sul e conduzidos para o Hospital São José. Agora vai ser investigado a viatura, também não estou nem aí. O que me importa é que os policiais estão bem, né? Que bom que nada de mais grave aconteceu com esses dois amigos da Polícia Militar que se acidentaram hoje na BR-280 em Jaraguá. E um professor de Guaramirim foi vítima de um furto praticado pelos próprios alunos. Ele estava dentro da classe, quando foi falar com um aluno, deixou o celular em cima da mesa. Quando voltou, o celular não estava mais no local. O aluno de 17 anos que cometeu esse furto havia jogado o celular dentro do lixeiro para não ser descoberto, porém foi entregue pelos colegas de classe e encaminhado para a delegacia de polícia. Não é novidade para ninguém que muitas vezes a Polícia Militar nem saiu da delegacia ainda quando levou um preso e o preso já está em casa, por causa da burocracia, e esse é o sistema. O pior é quando a polícia, depois de alguns dias, prende um cidadão que alguns dias, algumas semanas atrás, já havia passeado na viatura. Já havia passeado no porta-malas na caixinha. E foi isso que aconteceu ontem lá em Guaramirim. O cidadão do bairro Corticeira foi preso por tráfico. Estava traficando a princípio. Ele já tem um histórico de tráfico, uma capivara que hora dá para colocar no meio da rua e usar de faixa de pedestre, porque atravessa uma rua, o tamanho da ficha dele. O cidadão relativamente perigoso. Só que as ocorrências de tráfico dele foram registradas no ano passado. Mas no dia 18 de fevereiro deste mesmo ano, ele foi flagrado dirigindo um carro furtado, capotou inclusive lá em Guaramirim, foi perseguido no meio do mato, foi preso. Dia 18, dia 27, ele foi preso novamente. Por quê? Por estar traficando. Dia 26, vejam só, menos de 10 dias e o cidadão já está praticando novos delitos, novos crimes. Aí realmente, como diria o meu amigo Boris, é uma vergonha. E uma motocicleta que estava com pendências lá da cidade de Indaial foi recuperada pela Polícia Militar de Schroeder durante abordagens de rotina ontem. Estava numa blitz, pararam a moto, também tudo suspeito, perceberam que ela estava com mandado judicial para ser apreendida lá de Indaial. A moto foi recuperada, o cidadão acabou conduzindo para a delegacia para os devidos esclarecimentos. Antes de continuar o programa, você quer toda a linha de nutrição esportiva? Você encontra no Nutricenter, coqueteleira, whey, BCCA, creatina, maltodextrina, o que você precisa. Você que está fazendo academia, precisa daquele suplemento, nutricionista e receitou. No Nutricenter você vai encontrar a solução para os seus problemas. Temos em Jaraguá do Sul a loja da fachada vermelha e branca na rua Reinaldo Rau. Claro que sim, você também quer trocar os móveis de sua casa. A Cedromóveis está quase fazendo aniversário. Daqui a alguns meses, daqui a alguns dias, daqui a algumas semanas, a Cedro vai estar de aniversário e vai ter promoção especial. Passa na Cedro Móveis e confira o que eu estou falando. Você quer móveis de qualidade da Cedro Móveis com duas lojas em Jaraguá do Sul e região? Meu amigo Neivor manda abraço a todos e te espera por lá. Segue o Plantão Policial. E ontem um homem de 45 anos de idade foi preso, na verdade detido pela Polícia Militar. O motivo: ele estava fazendo o jogo do bicho lá no calçadão da Marechal. Hoje em dia também não é muito difícil de encontrar alguém fazendo o jogo do bicho, né? Mas enfim, foi detido, teve a maquinazinha apreendida e tal. Acabou assinando o termo circunstanciado, foi liberado.
E ontem a polícia em rondas por Jaraguá, na Walter Marco, se deparou com o cidadão suspeita. Quando ele viu que ia ser abordado, deu pinote, fugiu e a polícia foi atrás. Ele tentou se evadir de tudo que é jeito, mas a polícia pegou. Utilizou da força física e conteve o cidadão. Com ele encontraram maconha. Aí os policiais deram aquela prensa para tentar descobrir quem que ele havia adquirido aquele material ilícito. E ele disse quem era o fornecedor. Dito e feito, a polícia foi até na casa do cara, um tal de TKS de 20 anos, na rua 25 de julho, e na casa dele encontrou mais droga, mais entorpecente. Ambos foram conduzidos para a delegacia para os esclarecimentos. A droga na casa do cara estava dentro de um rádio escondido e tinha também uma bicicleta que seria proveniente de furto. Muito bem, esse programa desta sexta-feira a você. Muito obrigado pela audiência da semana inteira, até rimou, viu? Estamos aqui em oferecimento de Companhia do Mármore. Você quer uma boa companhia? Companhia do Mármore, meu amigo. Quer mármores, granitos de qualidade? Companhia do Mármore, certo? Você pode ligar, você pode mandar um WhatsApp que você vai ter o que você precisa da Companhia do Mármore. Eu tô rindo porque o nosso cameraman, o Joel Ventura, fica fazendo besteiras por trás das câmeras, tá bom? Segunda-feira eu tô de volta, espero por aqui, até lá. Tchau, pessoal! Aqui, já peguei aquela ali, vou pegar.